Vai lá, 29 de novo. Vinte e nove. Sem pronunciar errado, acho que é 29. T. Que é o T? Mentindo pra mim, que isso? Que feio. Que feio, mentindo. Pra que mentir? É mentira. Eu sei que é. Swoosh! It has begun! Ah, o azul roubado, rapaz. Todo mundo vai cair. Até que eu não tenho. Eita, onde tá isso? Acho. Dá uma travada tensa. Onde tá isso? Onde tá isso? Ah, filho. Depois dessa, eu até pegar meu almoço aqui. Vou almoçar, daqui a pouco eu volto.